Cultura Notícias, os fatos que marcam o seu dia a dia. Muito bem, muito bem, estamos aí com o nosso Cultura Notícias, nesta hoje, sexta-feira, nosso entrevistado já está aqui nos estúdios, José Albina Amaral Nunes, que vai conversar conosco. Se é informação e alegria que procura, é Cultura 1030, um. Sua rádio preferida para o ouvinte é garantida. Rádio Cultura 1030 Cango Sul tem muita variedade. Presente em todo... Da cidade, a programação que nos conquistou, nossa Rádio Sintonizou. Bem-vindo à Rádio Cultura 1030 Canosul. Música, alegria, informação e participação do ouvinte. Nosso endereço é Rua André Poente, centro da cidade. Ligue para e quatro. Estamos no prefixo 1030 e também nas plataformas digitais. Siga-nos no Facebook, Instagram e TikTok. Presentes em todos os eventos. Rádio Cultura 1030, sempre com você. Cultura. A sua rádio Cultura 1030 Cango Sul Cultura 1030 Canguçu Eu só quero agradecer os nossos patrocinadores depois já vamos conversar aí com o nosso entrevistado Agradecer o pessoal da Jaques Oliveira Imóveis na rua Júlio de Castilho 1502 Companhia do Óculos do Calçadão na rua Osório 974 Reveste Pisa e Acabamentos na com Rademar 136 Clínica, Dr. Jonathan Farina Bergman, na Avenida 20 de Setembro 725. Nilson Moto Peças, Rua Valdo Aranha 195. Móveis de Casa, Rua General Câmara 1418. Funerária Ângelos Pax, na Rua Júlio de Castilhos 1275. Mercado Ruber, professora Neusa Paz do Amaral, bairro Fonseca 219. Uninter, maior universidade a dia do Brasil. Ote Caxelim, Rua André Puentes 178, ao lado da Eletrônica Braga. Clínica Santo Antônio Assistencial na General Câmara 1809. Vrague, despachante documentalista de trânsito na rua Professor André Puente 230. Era Energia Solar na Osório 482. Reverendo Silveira, na General Câmara 980, telefone 999-348435. E Luciano Bertinetti, fisioterapeuta, telefone 984-233700. Em nome dessas empresas, estamos no ar com o nosso Cultura Notícias e o nosso entrevistado, como eu falei, José Albino Amaral Nunes, para conversarmos conosco a respeito de TR. Bom dia, José Albino. Bom dia, Geraldo. Bom dia, ouvintes da Rádio Cultura, também as pessoas que estão nos assistindo através da do Facebook, né? Isso. Da Cultura. Então a gente depois de um longo período, né, afastado dos microfones, Isso. pandemia, e função em toda a distância nos separou um pouco, né? Exatamente. Mas a gente está voltando ao convívio, voltando à normalidade, como se diz. E eu queria aproveitar essa oportunidade rapidamente para parabenizar vocês para as instalações aqui que eu ainda não conhecia estou conhecendo pela primeira vez te parabenizar a ti pessoalmente também pela ascensão ao cargo de, de gerente dessa equipe né então obrigado se vocês tenham parabéns e sucesso na atividade de vocês que é de divulgar e levar notícia para as para as pessoas em geral então falando sobre o nosso assunto de hoje o ITR né Isso. então assim ó já é desde 1997 que terminou o talão do imposto, como existia antigamente. Então, é feita a declaração anual do ITR. E sempre nessa época. Né? Sempre anualmente nessa época. Como tem a época da declaração de renda, a época de outras coisas, tem a época do ITR. Isso. E podemos começar. pelo prazo. Pelo prazo, né? Isso. que foi um dos tópicos que o. Que a gente anotou ali para falar, o prazo do ITR. Nós já estamos desde o dia 14 fazendo a declaração do ITR. Já começou de, devagarzinho, mas já começou. Dia 14 de agosto, e o prazo encerra em 29 de setembro, que é a última sexta-feira do, do mês de setembro. Então, a gente já previne as pessoas que procurem o seu local de fazer o seu ITR. E não deixe para a última hora. Nunca houve prorrogação, e acredito que mais uma vez também não, haver, não vai haver prorrogação de prazo. Nunca houve na história do ITR uma pro, prorrogação de prazo. perdeu Então, terminou, dia 29 terminou. Isso aí, dia 29 terminou. Quem não faz dia 29 é, já entra na multa, né? Isso. Quem tem que fazer o ITR? Quem tem que fazer o ITR? O ITR é o Imposto Territorial Rural. Então todo cidadão ou cidadã que tiver uma propriedade rural ele deve declarar anualmente o ITR. E aí, por exemplo, aí a cada cidadão tem a sua situação, aquele que é isento e aquele que paga imposto. Por exemplo, nós podemos definir aqui o que que é isento aqui para a nossa região aqui do Rio Grande do Sul, de Canguçu, da nossa região aqui. Assim, ó, todo proprietário de terra que tiver somente a propriedade rural, a área total até 30 hectares, ele é isento do pagamento do, do imposto. Ele só faz a declaração anual isenta. Essas 30 hectares, ela pode ser assim, ó, em uma única área, ou por exemplo, se tu tem três propriedades, vamos supor, tu tem duas de... Duas de 10 dá 20, mais outra de 9, 29. Vamos supor? Sim. Tu tem, não chegou a 30, então tu é isento. Desde que tu não tenha nenhum tipo de imóvel urbano. Tu tem só a tua propriedade registrada no teu CPF lá no interior. Entendeu? Então, não atingindo 30 hectares, tu é isento. Essa, esse é o requisito principal para te ser isento. Vamos pegar esse gancho e perguntar. Eu tenho, você falou, 10, 10, 9. Eu tenho nove hectares, mas eu tenho uma casa na cidade. Aí tu paga imposto. Não. Aí, por exemplo, assim, tu tem, tu tem três propriedades de, no, no interior, que nem eu citei o um exemplo. Isso. Duas de dez e uma de nove, vinte e nove. Aí tu tem uma propriedade, um, um terreno na cidade. Tu vai pagar o imposto das três propriedades. Vai pagar, aí já paga. Não é importa aí. a quantidade de... Tem um perto... sítio de uma hectare, duas hectares no interior. Tem tu... uma casa na cidade? Tu pode ter uma hectare no interior, um sítio no isso. interior. Desde que tu tenha uma propriedade na, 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 na zona urbana, tu tem que pagar o ITR. E quem é que diz isso aí? É a própria pessoa que tem que nos dizer. Por exemplo, o Zé Albino não tem como fazer uma pesquisa pelo CPF do Geraldo e saber se o Geraldo tem... Ah, só a propriedade no interior, ou se ele tem um terreno na cidade, por exemplo. Isso. Então é a própria pessoa que tem que nos dizer. No momento que a pessoa não nos disser, ela mesma está omitindo a informação. Isso. Pois é. E uma pergunta leva a outra. É uma, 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 é uma autodeclaração que a pessoa faz. Isso e mesmo. no caso da pessoa. Omitir de que tem a casa na cidade, mas eu não vou dizer que tem a casa na cidade para não pagar o ITR. Ela pode ter complicações mais tarde? Pode, se houver, se, se for assim uh, descoberto, vamos dizer assim, a palavra mais simples, Isso. se for descoberto que ele tem que, que ele tem uma propriedade no interior, está declarando isento, mas ele tem um, comprou um terreno na cidade e aí ele já ele está declarando de forma ilegal. Perfeito. Quem quiser participar conosco também pode fazer a pergunta através da live no Facebook e tirar as dúvidas aqui com o nosso entrevistado José Albin, José Albin Amaral Nunes. Quem vai fazer o ITR pela primeira vez? Até então nunca fez ITR, nunca tinha condições de ITR. No caso vai fazer pela primeira vez. Ah, o ITR agora de uns de uns anos para cá, com o avanço da tecnologia, a informatização, ah, por exemplo assim, ó, tem que fechar. Tu tem três documentos da terra, o ITR, a principal documento, a matrícula, que é o que te dá a certidão que ela é tua, a matrícula, o cadastro do INCRA e o ITR. Sim. Esses três documentos têm que fechar a área. Por exemplo, cinco hectares registrada tem que ter cinco hectares no CCIR do INCRA, cinco hectares no ITR. Aí está certinho. No momento que tu, eu comprei a propriedade do Geraldo, tem que fazer pela primeira vez. A primeira coisa que eu tenho que fazer é registrar a terra no meu nome. Sim. A segunda parte é atualizar o cadastro do INCRA no meu nome. E, e a terceira coisa é o ITR. Então aquela pessoa que comprou, por exemplo, esse ano uma propriedade, ou comprou no, do ano passado para cá, de, de outubro para cá, que foi depois do ITR, do último ITR, ele tem que passar por esse procedimento aí. Primeiro ele registra a propriedade. Atualiza o cadastro do INCRA e muda o ITR para o nome dele e segue fazendo o nome dele. Muito bem. Ah, a mesma situação para quem comprou e para quem vendeu. Quem vendeu só vende, tem que também declarar? Quem vendeu só vende. Por exemplo, assim, se eu tinha 30 hectares, eu fatiei a minha, a minha propriedade. Vendi 5 hectares. Isso. Então, por exemplo, assim, ó, eu tenho que atualizar meu cadastro, dar baixa naquelas 5 hectares, ajustar o meu. E fazer seguir fazendo o meu ITR, que eu fazia de 30, fazer com 25. E aí, por exemplo, aquelas 5 lá, quem me comprou vai fazer a parte dele. Ah, essa que você falou agora aí. Isso aí. Tem que fazer. E aonde a pessoa vai em primeiro lugar para fazer isso aí? Primeira parte está, é essa, essa questão aí de escritura isso. e registro no, no registro civil, no registro de imóveis. Isso. Certo? Depois do registro de imóveis, procura um escritório para fazer a atualização do CCIR. Isso aí vai no escritório que passou essa parte para a pessoa. Alguma coisa a gente faz no escritório, não todos, né? Alguma coisa a gente nós fazemos, mas se a gente não faz, a gente sabe indicar quem faça para a pessoa. Sim. Né? E aí, depois de tudo atualizado, é só seguir fazendo o ITR. Sim. Quem Perder prazo quem não fizer a declaração até 29 de dezembro do, do ITR. O que, que pode acontecer com essa pessoa? Assim, ó, o, aquele isento não acontece nada. Simplesmente ele vai, ele vai fazer fora de prazo e fez, e no momento que ele fez, está atualizado. Certo? Mas para aquele que paga imposto, que, que tem mais que 30 hectares, ou aquele que paga imposto, Isso. aí, por exemplo, ele não fazendo dentro do prazo. O sistema gera uma multa de R$ 50. Reais. Sim. O próprio sistema gera a multa. A multa mínima é R$ 50. Reais. Pode haver alteração dessa multa dependendo da área e dependendo do valor do imposto, se é uma área grande, né? Isso. De terra. É a mínima é R$ 50. Reais. A multa mínima é R$ 50. Reais. A gente vê agora, hoje, está encerrando o prazo de inscrições para o Minha Casa Minha Vida, do interior do município de Canguçu. Quem não está regularizado, pode se inscrever, não pode se inscrever ou tá, não, não tem nada a ver? Uh, Sim, isso aí uh, entra na importância de ter o ITR em dia, né? Porque a gente conversamos nos bastidores sobre isso aí, que era bom falar, e, e a gente teve caso de pessoas que foram que procuraram para juntar documentação para se inscrever para minha casa minha vida rural parece que vai ter né isso isso e aí a pessoa não tendo o ITR é, parece que não eu não sei parece que é um dos requisitos é ter o ITR em dia então isso é a importância outra coisa Pronaf fazer Pronaf fazer financiamento agrícola tudo tem que ter o ITR em dia com a negativa tudo certinho né então por isso, isso é a importância de estar atualizada a documentação muito bem Zé Albino Amaral Nunes, escritório despachante dois irmãos Canguçu. Para nós concluir, quem é cliente, quem já faz ou já fez aí a declaração contigo, o que, que é preciso? Quem já é cliente do escritório, assim, ó, a, a gente precisa que no mínimo a pessoa se manifeste e diga, olha, tal dia eu vou aí, é, eu quero fazer o meu ITR e é, alguma notícia não pode nos deixar por conta porque a gente não faz por conta, porque Sim. sempre tem aquela pergunta para o cliente. O cliente chegou no balcão com a sua, com a sua folhinha do ITR e diz, olha, ah, eu quero fazer o meu ITR. A gente pega a folha e pergunta para a pessoa, mudou alguma coisa do ano passado para cá ou segue a mesma coisa? Teve alguma alteração? O senhor comprou algum, algum imóvel na cidade, o senhor não... Coisas desse tipo, entendeu? Sim. A gente sempre pergunta se teve uma, alguma alteração em relação ao último ITR que a pessoa teve lá fazendo, que foi no ano passado, 2022. Pegou a folhinha 2022, ó, o, o funcionário sempre está orientado a dizer: a fazer essa pergunta para a pessoa. Mudou alguma coisa em relação ao ano passado? Não, não mudou, segue tudo igual. Não vendi nada, não comprei nada. Repete do ano passado? Isso aí, repete igual. Então, isso aí. Por isso que a gente não faz sem autorização da pessoa. Perfeito. Telefone seu para de algum cliente, seu que queira tirar alguma dúvida. Telefone do escritório o 3252 2056. Né? E tem o WhatsApp também nesse telefone aí, o WhatsApp tem que ser assim: ó, 53 3252 2056. Então tem que colocar o 53 antes. Isso aí. Perfeito. Zé Albino, te agradecer demais aí pelas informações. Não sei se ficou algum assunto que a gente pudesse conversar mais a respeito do ITR. Não, acho que o básico seria isso aí, né? Porque se a gente começar a entrar em detalhes, né? aí, é. aí é particularidade de cada um, seria, entendeu? Mas no geral, a explicação no geral para as pessoas, acho que isso aí seria isso aí. E eu... Porque mais detalhes aí, por exemplo, é... É, é individual para cada um. Seria individual, entendeu? Conselho de que não deixe para o último dia, 29 de setembro. Ah, sempre, sempre, esse conselho é todos os anos eu eu, <laughs> eu faço, porque, porque a gente nunca sabe quem está por vir, né? Sim, exato. Então, não, e outra coisa, sistema tranca, cai sistema, internet é ruim, aquela que tudo é É, facilitou acontece. um pouco, porque agora, o antes a gente tinha um problema muito grande de pagar o imposto, porque o DARF não tinha código de barra. Isso. E agora o DARF tem código de barra, facilitou bastante, né? Perfeito. Paga Inclusive a também a gente, aquela pessoa que fez o ITR em outro lugar, a gente não tem nada contra, Sim. mas que quiser fazer o pagamento ali no escritório, o nosso correspondente bancário também está capacitado para receber o DARF. Perfeito. Né? Fora aqueles que, que fazem o ITR conosco, fizeram em outro lugar, quiser vir pagar o imposto ali, a gente recebe também. Per perfeito. Muito obrigado, bom trabalho para vocês e todo mundo fazendo ITR, deixando regularizada a situação das terras no meio rural. Isso aí. Então nós ficamos à disposição. Qualquer dúvida a pessoa pode perguntar pelo WhatsApp, que demorando um pouquinho, às vezes na hora, uh, sempre vai ter sua resposta. Aquilo que é possível explicar pelo WhatsApp, a gente explica. O que não é possível, a gente diz: olha, isso aí é, é complicado, melhor é pessoalmente. Perfeito. Tenham todos um bom dia, então. Bom dia. Uma boa sexta-feira para todos. E bom final de semana. Isso aí. Conversei com José Albino Amaral Nunes, proprietário do escritório Dois Irmãos Despachantes Zé Albino, assunto ITR. Muito obrigado a todos e a nossa Você programação normal. Você está ouvindo Cultura Notícia.